Com vocês, Cristiano Quevedo. Esse meu jeito de alçar a perna, de mirar ao longe o horizonte largo, é o contraponto de beber a aurora quando servo a alma pra sorver o amargo. Este silêncio que me traz distância, que me agranda o canto entre campo e céu, é o contraponto de acender o fogo, meço um metro e pouco da espora ao chapéu. Essa coragem de pelear de adaga, de ser um gigante pela liberdade, é o contraponto de ajuntar terneiros, de acenar aos velhos e ter humildade. Essa audácia de buscar o novo, sem pisar o rastro ou reacender as brasas, é o contraponto de ter prenda em filho e ficar tordilho ao redor das casas. É o contraponto de ter prenda em filho e ficar tordilho, que eu te desejo, meu irmão Daniel Vargas, ao redor das casas.